Aí, senhoras e senhores, começando aí o último combate de Muay Thai amador. E a luta entre o Lucas e o Júlio. Lucas aí com os detalhes em azul e o Júlio com os detalhes em vermelho. Trocação franca dos dois, hein? 77 quilos só chumbo grosso, meu amigo. Tenta ajoelhada, conseguiu colocar as costas ali do Rúlio na grade. Chega alemãozinho, separa. Lucas vem tentando caminhar para dentro. Responde ali o Rúlio. Chute do Lucas. O Lucas acertou um chute na costela ali do Rúlio, que tá marcado ali, dá para ver ali. Olha, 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 olha. Ih, rapaz, espera aí. Parece que entrou um golpe ali, hein? Parece que entrou um golpe ali. Abaixou, e tá aí, senhoras e senhores. Foi o chute que entrou na costela mesmo, hein? Olha, rapaz do céu, consegue uma linda vitória Lucas Silva ainda no primeiro round. E tá lá, ó, sentindo fortes dores o Rúlio Alejandro, que sai derrotado nesse combate. Daqui a pouquinho tem o resultado oficial para você que está acompanhando conosco, X1 Combat. Vitória por nocaute técnico do Border Azul, Lucas Silva!